Antes do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia. Olá pessoal, tudo bem? Seja todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Márcio Novaes. Nesse vídeo iremos trazer duas notícias. Vamos para a primeira notícia que não é nada boa. Infelizmente foi confirmado agora há pouco o luto no Brasil. A irmã caçula do cantor Gilberto Gil, a Gilda Gil, morreu aos 79 anos de idade. A informação foi confirmada pela equipe do cantor, que postou uma homenagem para a Gilda nas redes sociais. A causa da morte de Gilda Gil não foi informada à imprensa. Nós lamentamos profundamente o falecimento de Gilda Gil. Vamos para a segunda e última notícia. Simone é uma cantora e apresentadora brasileira conhecida desde a infância, quando integrou o grupo infantil Balão Mágico. Nas redes sociais, a cantora vem emocionando o Brasil e o mundo após a artista anunciar que está com câncer no intestino. Simoni faz o tratamento contra os efeitos colaterais da quimioterapia após diagnóstico de câncer. Simoni nas redes sociais falou as seguintes palavras: Ouça! Hoje fizemos uma sessão para equilíbrio emocional e preparação dos efeitos colaterais da quimioterapia. A ideia é harmonizar e tonificar a energia do baço e do estômago. Indicações: náuseas, vômitos, fraqueza. Contou Simoni. Nós desejamos melhoras para a cantora Simoni. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.